Matou ele por quê? O que houve antes de pegar a faca? Quanto ficou no sótão? Por que não tentou fugir? Solta a língua, lata de merda! Foda-se, eu vou embora. Estamos perdendo tempo interrogando uma máquina. Não vamos tirar nada dela. Podemos pegar pesado com ele? Afinal, não é humano. Androides não sentem dor. Somente o danificaria. Isso não o forçaria a falar. Divergentes também têm uma tendência a se autodestruir em situações estressantes. Tá, espertalhão. E o que fazemos, então? Eu posso tentar questioná-lo. O que temos a perder? Anda, o suspeito é seu. Está danificado. Seu dono fez isso? Ele bateu em você? Eu detecto instabilidade no seu programa. Pode causar sensações desagradáveis, igual o medo nos humanos. Eu não vou te machucar. Só preciso fazer algumas perguntas para entendermos o que aconteceu. Eu tô aqui para ajudar, mas tem que confiar em mim. Eu só quero tirar você daqui vivo. Escuta, eu tô do seu lado. Eu quero ajudar você. Mas eu não posso fazer nada se não falar comigo. Que? O que vocês vão fazer comigo? Vão me destruir, não é? Agora eles vão desmontá-lo e procurar problemas nos seus biocomponentes. Eles não têm outra alternativa para entender o que aconteceu. Por que contou que me encontrou? Por que você não me deixou lá quieto? Eu fui programado para caçar divergentes como você. Eu só cumpri minha missão. Eu não quero morrer. Então fala comigo. Eu... Não posso.
Você é uma máquina e foi criado para obedecer. Então obedeça! Me conta o que aconteceu. Ok, então. Sem papo. Por que eu me importo com você? Quer dizer, eu não fui acusado de homicídio, né? Se continuar em silêncio, não vai ter nada que eu possa fazer. Eles vão desligar você para sempre. Você vai morrer. Ouviu bem? Morrer! Ele me torturava sempre. Eu fazia o que ele mandava, mas... sempre tinha alguma coisa errada. Aí, um dia... ele pegou um bastão e começou a me bater. Pela primeira vez, eu senti... medo. Medo de ele me destruir, medo de eu morrer. Então... peguei a faca e enfiei naquele estômago. Me senti melhor. Então esfaqueei mais. E mais. Até ele desabar. Espalhou sangue na casa. Por que se escondeu no sótão? Em vez de sair correndo? Eu não sabia o que fazer. Pela primeira vez, não havia alguém para mandar em mim. Senti medo. Me escondi. Por que escreveu "Estou vivo" na parede? Ele me dizia que não era nada. Que eu era só um pedaço de plástico. Tive que escrever. E mostrar que ele errou. A escultura no banheiro, você que fez, né? O que ela representa? É uma oferenda. Uma oferenda para eu ser salvo. A escultura era uma oferenda. Oferenda para quem? Para a RA9. Só a RA9 pode salvar. RA9. Estava escrito na parede do banheiro. O que isso quer dizer? Chegará o dia quando não seremos mais escravos. Sem mais ameaças. Sem mais humilhação. Seremos nós os donos. RA9. Quem é RA9? Quando começou a sentir emoções? Antes ele ficava batendo em mim, eu não dizia nada. Mas um dia eu percebi que não era justo. Eu senti raiva, ódio. E já sabia o que tinha que fazer. Acabei. Tranca ele, Chris. Tá bom, vamos. Me deixe em paz. Não me toca. Tá fazendo o quê? Não toque na máquina. Ela vai se destruir se se sentir ameaçada. Fica de fora, sacou? Nenhum androide de merda manda em mim. Você não entende. Se ele se autodestruir, não vamos descobrir nada. Eu disse pra calar a porra da boca. Chris, vai arrastar esse puto ou não? Eu tô tentando. Eu não vou deixar você fazer isso. Deixe ele em paz, agora!
Eu te avisei, filho da puta! Agora chega! Vai cuidar da sua vida, Hank! Eu disse, agora chega. Merda! Pior que isso não fica. Porra! Agora tá tudo bem. Já acabou. Ninguém vai machucar você. Por favor, não encosta nele. Deixa te seguir pra fora e ele não vai te causar problema. Verdade interior.